Arte no Ar hoje recebe Adriano Campagnani. E eu queria lembrar também o pessoal que está em casa, que tem gente seguindo a gente no Twitter, assistindo ao vivo aqui na nossa Twitchcam, acompanhando já algumas pessoas, inclusive estão perguntando sobre o seu DVD, que no final do programa eu quero que você fale pra gente sobre tudo isso. Mas vamos lá, como é que se chama essa canção? Essa é uma balada que chama Claridade Viva. Melodiosa, gostosa de ouvir, bonito isso. É, que bom, obrigado. E tu também, composição sua, né? Também composição minha. E como é que funciona assim? Você, quando vai compor, você, hoje eu vou compor uma música, você senta e sai, ou não? De repente ela também surge do inesperado. Como é que funciona o seu processo de composição? Porque acho que cada um tem o seu, né? É, eu não sou muito fã desse negócio assim, ah, tem que compor uma música, tem que gravar um disco, não. Por isso até o intervalo tão grande entre um disco e outro. Uhum. Que eu acho que eu gosto muito de fazer as pré-produções dos meus discos com calma, em casa. Entendi. No meu tempo e tal. É diferente de você pegar um arranjo encomendado para fazer. Então, meu jeito de trabalhar é esse. Então, quando rola uma melodia, normalmente, ou uma harmonia, eu já pego um violão, um instrumento de corda e já começo a harmonizar. E aí vou fazendo a pré-produção devagarinho. Eu não sou muito... Não gosto de trabalhar sob pressão, assim, pelo menos para o meu trabalho, não. Claro. O Anderson, nosso amigo da câmera, por favor, mostre essa foto tão bonita aqui, onde o Adriano está com os braços levantados. Isso aqui é Serra da Piedade? Onde é isso? Claro, é Serra da Piedade. Pois é. Por um acaso, você está aqui agradecendo a Deus o dom que ele te deu de tocar baixo, você que executa, que faz isso tão bem. Com certeza. Não só agradecendo o dom, mas agradecendo de viver, de fazer o que a gente gosta e que a gente ama, né? Agora, deixa eu te falar uma coisa. É, eu tenho percebido isso... A gente se conhece, como a gente já falou aqui, desde muito tempo. E desde aquele início, eu vi um empenho muito grande da sua parte. A gente acredita no dom, sabe que o dom está ali, mas ele foi lapidado pelo seu empenho, pelo seu processo aí de estudar. Você fez aula com o Giovanni na época. Eu lembro que você me convidou uma vez, vamos assistir show de música instrumental. Eu nem sabia o que era música instrumental. A gente foi num bar lá assistir música instrumental. Fiquei encantado com aquilo. E, de certa forma, eu também segui uma carreira musical que foi para um outro lado... E posso dizer que foi muito inspirado pelo seu empenho também. Poxa, o Adriano é um cara que empenha pra caramba. Porque a gente começou mais ou menos ali junto, só que em pouquíssimo tempo você já estava lá na frente estudando, já trocou de baixo, já estava tocando horrores, tocando muito bem. Por que você quis se dedicar tanto assim? Falou, não, foi uma decisão sua ou surgiu naturalmente? Primeiro, muito obrigado, eu não sabia dessa, que você também seguiu a carreira de músico, se inspirado. Com certeza. No nosso esforço. É, né? Isso aí. É, eu acho que tudo depende do nível de seriedade que você leva, né? Uhum. Então, assim, eu não sei se isso é sorte ou se é da pessoa, mas assim, eu sempre fui uma pessoa muito disciplinada para estudar, assim, para
para poder dedicar e para poder... Porque não adianta você estar com... Igual você falou, você ter o dom, mas se você não lapida, o que, que acontece? É, as ideias vêm à sua cabeça e você não consegue executar. Uhum. Então, o estudo diário, o estudo constante, né? É, a técnica é para isso, é para você conseguir executar as coisas que estão dentro de você com relaxamento, sem precisar... Uhum. Né? E é só dedicação. O Hermeto Pascoal fala que música não é profissão, é devoção. Né? Devoção. E é o resto da vida. Se você fica sem estudar, sem manter, você realmente perde. Ayrton Senna falava, engraçado, quanto mais eu treino, mais eu obtenho sucesso, né? Então, acho que é o treino, essa dedicação. E me encantava ver você lá 5, 6 horas por dia tocando, estudando em casa. E a gente vê também pela sua dedicação no, em fazer o melhor. Você trouxe seu equipamento, você tem seus instrumentos. O Anderson pode até mostrar aqui no chão tanta coisa que ele trouxe. O Augusto também, com todo isso. Para quê? Para que isso seja cada vez mais bem executado. E falando já do contrabaixo, existe sempre uma dúvida. O baixo é um instrumento melódico, harmônico, rítmico. Como é que é? Tem gente que acha que o baixo não é melódico, não é harmônico. A gente escuta por aí falando que o instrumento é mais fácil de tocar o contrabaixo, né? Porque só tem 4 cordas, não tem que fazer acorde, né? Todo mundo fala isso aí por aí. Na verdade, eu acho que é o contrário. Eu acho que o instrumento mais difícil de tocar é o contrabaixo. Por quê? Porque ele é um instrumento rítmico. Ele é uma outra peça do kit de bateria. Uhum. Ele é um instrumento harmônico e é um instrumento melódico. Entendi. Então ele, pra mim, ele é os três, não tem conversa. É os porque três. Ele faz melodia, faz harmonia. A gente tá vendo aqui. E faz o ritmo também. Inclusive, pra pessoa que não conhece o som do contrabaixo, que não tá acostumado com o contrabaixo, tá ouvindo uma música e o baixista erra, ele vai saber que deu alguma coisa errada. Entendi, mas não sabe. Mas não sabe o que, de que onde é. Veio. E se parar de tocar o baixista, aí acabou tudo mesmo. Bom demais. O nosso papo aqui, ele tá fantástico. Eu queria até que você falasse mais algumas coisas, mas eu quero já pedir uma música, que é uma música que você escolheu por ser uma influência também no seu trabalho. É, isso aí é até bom a gente tá falando de harmonia, assim. A gente tem a sorte de morar em Belo Horizonte e de ser da mesma cidade do Toninho Horta. Toninho Horta, para mim, é o maior harmonizador vivo no mundo. É mesmo? É. Não tem ninguém que toca violão igual o Toninho Horta no mundo. E todo mundo lá fora sabe disso. Japão, Estados Unidos, ele vai toda hora e os músicos respeitam ele no mundo inteiro. E ele foi um arranjador muito importante para todos os artistas do Clube da Esquina. Todos, de Milton Nascimento, Beto Guedes, Lobos, Flávio Venturini, todo mundo tem o dedo do Toninho ali nos arranjos, nas composições e tal. Então, esse é um arranjo que eu fiz, uma pequena homenagem que eu fiz numa música dele chamada Igreja do Pilar, que ele fez lá em Ouro Preto, e eu acho essa música muito bonita, e fiz um arranjo para contrabaixo solo. Thank you.
Thank you.